Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Olá, família Canção Nova! Bom dia! A paz do Senhor Jesus e o amor de Maria, como nós gostamos sempre de nos cumprimentar assim, né? Os cristãos se cumprimentam desejando a paz de Cristo, que cura o nosso coração, que traz a paz, que traz o amor, que tira toda a angústia, toda a aflição. Então, muita paz na sua vida no dia de hoje. Hoje é sexta-feira, estamos iniciando o final de semana. Não é uma sexta-feira qualquer, hoje é sexta-feira 13. Mas é claro que para nós que acreditamos na força do ressuscitado, não existe má sorte, né, gente? Pelo contrário, todo dia é santo, todo dia é abençoado. Então, muitas bênçãos para você nesta sexta-feira, começando o final de semana, para muitos, tempo de descanso, de uma oportunidade para rezar um pouco mais, de estar mais com a família. E é tudo isso, tudo de bom que nós desejamos a você, porque nós temos a certeza de que Jesus Cristo está conosco e Ele caminha à nossa frente. Já quero começar trazendo uma mensagem. Hoje quem traz é o Papa Emérito Bento XVI. Você gosta de anotar? Então já pega aí papel e caneta para você anotar juntinho conosco. Ele diz assim: o homem é redimido pelo amor. Todos nós precisamos de redenção. Todos nós temos do que nos arrepender. Mas sabe como essa redenção chega até nós? Através do amor. Então que hoje todos nós estejamos envolvidos nesse amor de Jesus Cristo. Então, um bom dia para você, de longe ou de perto que nos acompanha, todo o Sistema Canção Nova de Comunicação, unidos nesta certeza de que Jesus Cristo é o Senhor das nossas vidas. Bom dia, Márcio Mendes. Bom dia, e na certeza de que um dia maravilhoso nos espera. Amém, é isso mesmo. Coisas boas Deus preparou para nós neste dia, cheio da graça de Deus. Nessa sexta-feira, boas coisas nos esperam neste final de semana, e é assim que a gente precisa acreditar, e é dessa forma que a gente precisa caminhar. Não é que, como muitos pensam, que pensamentos negativos ou pensamentos positivos vão atrair essas coisas boas ou ruins para a vida da gente. Não, mas é acreditando que algo vai ser bom, que nós cooperamos para que ele aconteça, não é? A vida, ela vai girando conforme o que a gente acredita. A gente investe os nossos esforços, a gente colabora com aquilo que a gente crê que vai acontecer. Quando você acha que uma coisa vai dar errado, você faz ela dar errado, não é? Quando você acredita que algo vai dar certo, você se dedica para que dê certo. Não é que vai dar, já está dando muito certo esse dia de hoje. E esse fim de semana vai ser maravilhoso para todos nós. Porque se nós temos Deus conosco, gente, o resto é resto, o resto vem por acréscimo. Né? Então vamos nos apegar com Deus e fazer esse dia valer muito, muito a pena mesmo. 1 Coríntios, capítulo 12, versículo 31, ali você vai encontrar a palavra com a qual daqui a pouquinho nós vamos rezar e pedir a Deus sabedoria, escutar a sua voz e colher muitas dessas coisas boas que Ele tem para nós. Isso mesmo, então já vai pegando aí a tua Bíblia, eu vou cumprimentando toda a bancada no dia de hoje, na certeza do que o Márcio acabou de falar para nós. É uma palavra que resume tudo isso. Se Deus é por nós, quem será contra nós, gente? Quem será contra nós? E nem ninguém. Não é, André Florencio? Bom dia. Bom dia, Deus abençoe. Realmente, se Deus é por nós, quem será contra nós? Em que sexta-feira que vai atrapalhar a nossa alegria, não é verdade? Porque a nossa alegria está em Deus, então, olha, depende de Deus, não de nós. Claro que nós temos a nossa parcela também, mas depende de Deus. Então, que nós nos coloquemos nesse dia, nesse final de semana e durante toda a nossa vida nas mãos de Deus, tá certo? Quero aproveitar, Valdênia, entrando nessa semana agora do PHN, porque domingo começa a jornada PHN, então quero convidar todos vocês aqui do Vale do Paraíba, especialmente, para virem aqui para Cachoeira Paulista, porque eu, Dunga, Thiago Tomé e Peter estaremos na praça domingo fazendo um grande show para a abertura da jornada PHN, tá certo? Então vem para cá depois da missa, lá pelas 7h30, 8 horas, nós estaremos ali já na praça fazendo um grande show com todos aqueles que estão vindo para a jornada PHN.
E durante a jornada PHN, nós teremos o Musicando no PHN, que é uma iniciativa do Ministério de Música Canção Nova para você que gosta de música, que ama música. Então, entra lá no eventos.cancaonova.com, procura Jornada PHN, Musicando PHN, faça sua inscrição, porque serão 4 dias de cursos de música, tá certo? Para você que vai vir para Cachoeira Paulista, curso de manhã e curso à tarde, tá certo? Faça essa experiência e para encerrar o momento avisos do André, dia 19, quinta-feira, eu estarei fazendo um pocket show para você às 18h30 no Auditório São Paulo. Então, conto com a sua presença e conto com a sua alegria para todo este momento PHN que nós vamos viver aqui a partir de domingo. Hashtag avisos do André, tá bom? Mas olha só, você pode conferir no eventos.cancaonova.com, tem toda essa programação belíssima, muito bem preparada para você que vem estar conosco já a partir do domingo. E o Sapo está aqui também, maestro. Opa, maravilha, maravilha. Bom dia. Então, complementando o que o André falou, que já me perguntaram, Sapo, mas é acampamento de músico? Não, não é acampamento de música, é o PHN. Mas você que é músico, está de férias, você que gosta de uma boa música, venha para cá participar desses workshops que vão ter aí. Vai ser maravilhoso, pode vir. Não precisa ser músico. Às vezes tem gente, por exemplo, o Márcio Mendes não é músico, mas ele tem a percepção. Sim. É, porque quando a coisa está ruim, ele sabe que está ruim. Você entendeu? Isso chama-se... isso chama-se percepção. Você entendeu? E tem gente que não percebe isso. Né? Tem gente que não tem essa percepção. Maravilha, bom dia. É isso aí. Amanhã eu vou estar em Bragança com a Salete Ferreira também, na paróquia lá. Você sabe onde é que você vai achar. É isso aí. Atenção, Bragança Paulista. Então, vamos procurando aí qual é a paróquia que Sapo e Salete estarão presentes. Hein? Já abraço cada uma das nossas frentes de missão, né? Sempre com eventos, sempre buscando meios e formas de seguir em frente evangelizando. Então, um grande abraço aos meus irmãos de comunidade nas nossas frentes de missão, no Brasil e no exterior. E abraço também você que convida a Canção Nova para realizar também uma missão evangelizadora aí na tua paróquia, na tua comunidade. Deus lhe pague por isso. É assim, fazendo comunhão, juntando as forças, que a gente vai seguindo em frente evangelizando. E quem te recebe hoje é ele, Sandro Arquejada, está aqui para acolher você de todo o Brasil e além Brasil, né? Esses dias nós tivemos outras pessoas. A gente sempre tem aqueles companheiros que estão fora do país, que estão todos os dias rezando conosco, mas sempre tem gente nova. Se você é um desses, você possa se apresentar hoje aqui para nós através do Sandro. Bom dia, Sandro, bem-vindo. Bom dia, sorrindo para a vida, então, né? Todos nós hoje aqui. Quero convidar você, né, motivar você a mandar para nós o seu testemunho, né? O seu pedido de oração, mas também o seu testemunho. Como o Márcio disse aqui hoje, né, o dia está prometendo, muitas coisas boas virão, e entre as coisas boas aqui para a Agenda Canção Nova é saber do seu testemunho, é saber qual a experiência que você faz com essa palavra que é partilhada aqui. Então, aí vão os endereços para você estar se correspondendo com a gente, viu? O e-mail é sorrindopravida@cancaonova.com. O Twitter e o Instagram é @sorrindopravida. Facebook é o facebook.com/sorrindopravidacn. Se você soubesse a importância que tem o seu testemunho, você não deixava de mandar, viu? Porque o seu testemunho, ele também é fruto concreto da palavra que é partilhada aqui, né? Boa nova na vida de alguém também. Mas ontem, a Valdênia fez um desafio para o pessoal, né? Que você partilhasse, que o seu testemunho fosse também em cima de algum produto da Canção Nova. A experiência que você fez com algum produto. Então, nós temos aqui o testemunho da Isa Lima. Bom dia, bancada abençoada do Sorrindo para a Vida. Muito bom dia para você também. Me chamo Isa, de Itajubá, Minas Gerais. Sou porta a porta, com muito amor, e quero falar do Puxando Conversa, que é excelente. Quando chega visitas em casa, logo pego para a gente conversar. E olha, dá uma conversa muito sadia, sem fofocas, e como é bom. Recomendo para todos. Um grande abraço para todos vocês. Ser Canção Nova é bom demais. E tem também o testemunho do Carlos Eduardo. Ele diz que é porta a porta, que ele conheceu a atual a esposa dele, né, aqui na Canção Nova, num acampamento PHN, e diz que pediu ela em namoro ali debaixo do cruzeiro, ali onde tem uns sinos, ali lá na praça nossa. Hashtag que pediu... fica legal. A dica também. E eles foram depois para a ermida para rezar. Olha só que interessante, né? E até hoje, né, ele,
já se casaram e até hoje ele mantém esse vínculo com a Canção Nova. Ele é representante porta a porta também. Então, um grande abraço para você, Carlos Eduardo. Deus abençoe realmente essa missão. Né? Nossa, que legal. Eu tenho um testemunho também puxando conversa. Vai lá. Posso falar? Por favor. É a Cíntia. A Cíntia, ela disse assim, sou sócia evangelizadora da Canção Nova. Ganhei um presente maravilhoso da minha mãe, Dona Lourdes, que também é uma super sócia evangelizadora. Ela diz assim, eu ganhei o puxando conversa. Guardei ele e fiquei ansiosa para ter uma oportunidade de quando usá-lo. Ela disse que no final de semana que se passou, ela disse que participou de um encontro do EJC. Ela falou assim, eu fui coordenar esse encontro, é perto da tua região, viu, ô André? Aqui em São Paulo, na cidade de Osasco. É gente boa. É gente boa, né? Ela disse assim, olha, eu juntei os jovens do encontro, e nós começamos a puxar conversa. Ela diz, fizemos uma roda e foi um grande compartilhamento de amor, de dúvidas, de experiência e de tudo que há de melhor. Nunca podia imaginar que puxando conversa ia ser um instrumento tão eficaz para um encontro de evangelização com jovens. Super recomendo. Ela diz, quero agradecer a Deus e a você, Márcio Mendes, por esse instrumento para as nossas vidas. E ela está aqui mandando um abraço para todos da comunidade Canção Nova. Sabe o que é mais legal? É que o Puxando Conversa não tem idade, não tem lugar, não tem idade limite, não tem lugar que o restrinja, nem o grupo que vai desfrutar dele. Você pode fazer em família, marido, esposa, filhos, é maravilhoso. Sabe, a família mais estendida, com os pais, com os tios, com os visitas, primos. Né, como... Pode fazer com as visitas, você disse muito bem, reunir os vizinhos para poder fazerem juntos. Até é bom, porque começam a se conhecer pelo positivo, pelas coisas boas, a se importar um com o outro, em vez de ficar julgando, em vez de ficar se comparando, não é? Esvaziar aquelas coisas que normalmente elas são ruins na convivência pela falta de um conhecimento verdadeiro. Você pode fazer entre vários casais de namorados, não é? Na escola, professor com os alunos, amigos, pretendentes, não tem limite. Trabalhos, amigos de trabalho. No trabalho, é muito legal. E o que é mais importante dele? Que ele faz com que a gente apareça com aquilo que a gente tem de melhor. Porque só quando nós conhecemos uma pessoa a partir do coração é que nós conseguimos de verdade amá-la. Então, esse livro em forma de joguinho, ele tem um objetivo muito claro: provocar o amor entre as pessoas, aumentar as amizades, aprofundar as amizades que já existem e fazer com que a nossa conversa seja tão boa que quando ela termina a gente tem vontade de conversar mais, sem deixar aquele ranço pesado, sabe? Nossa, conversa, não sei. Ah, que chata, né? Foi chata, foi pesada. A gente acabou falando dos outros. Mas terminar gostoso, sem ressaca de conversa. Até testemunhar também, eu tenho em casa. Ah. Eu e a minha esposa, a Kelly, se dentro disso que você estava falando, de aprofundar a conversa, né? A gente já se conhece. A gente namorou 5 anos. Então, a gente se conhece bastante. A gente teve todo um acompanhamento aqui na Canção Nova, tá, então assim, né, a gente já tem muito subsídio, assim. Mas o Puxando Conversa, muitas vezes, assim, depois que a neném vai dormir, depois que a gente coloca ela ali, então, às vezes, a nossa conversa de casal é aquela coisa da nossa vida financeira, das coisas que tem que fazer no outro dia. E às vezes você vê até um certo peso. O Puxando Conversa deu uma descontraída para isso. A gente tem que conversar, você tem que acertar. Aí depois a gente vai lá e pega o Puxando Conversa. Como que realmente aprofunda, dando essa leveza? E traz perguntas que ainda não foram feitas, né, Sandra? Coisas que não foram feitas. E muitas perguntas que parecem óbvias, Valdênia, só que a gente não faz. Situações que a gente não viveu ainda, que muitas vezes está resposta que a gente pensa que ali, sabe, né? É, exatamente. Exatamente. Tem coisas que a gente dá por suposto e depois você vai descobrir. A pessoa pensa bem diferente, sente diferente, né?
Então, gente, já fica aí a dica dos nossos amigos que trouxeram para nós esse testemunho do Puxando Conversa. E você, qual é a dica do produto de evangelização que você tem da Canção Nova? Você pode continuar enviando para nós, tá bom? Sandro já falou os caminhos, Sandro, para quem quer participar hoje? Já falei. Então vamos lá, ó, facebook.com/sorrindopravidacn, a gente te espera. Também no Instagram e no Twitter, @sorrindopravida. E você pode participar através do e-mail, sorrindopravida@cancaonova.com. Queremos o seu testemunho. Inclusive, quero saber se as pessoas já estão recebendo o kit que a gente está falando dele nesse mês de julho. Viver na presença de Deus. Eu já vi vários testemunhos das pessoas falando para nós que já estão o adquirindo, que gostaram da proposta, porque coloca a família na presença de Deus, aprofunda a nossa vida de oração através do livro E Se Nós Orarmos, a família na presença de Deus, porque tem o livro do Padre Léo, Famílias Restauradas, então coloca toda a sua família nessa presença, coloca a nossa vida num caminho de oração, porque essa provocação é maravilhosa do Padre Roger Luiz, E Se Nós Orarmos. Tem a oportunidade de você, que às vezes tem uma vida um pouco corrida, receber a oração do Padre Bruno, do Ironi Spudaro e também do Tiago Tomé, nesse CD oracional lindo, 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 A Cruz Sagrada Seja Minha Luz. É lançamento, é a oração de poder, de cura e libertação na sua vida, para te ajudar a permanecer na presença de Deus. Nós temos também aí o livro 30 Minutos para Mudar o Seu Dia. Vou deixar que daqui a pouquinho o Márcio Mendes pode falar, porque o autor vai conseguir discorrer melhor a respeito do livro. Mas nós temos a medalha das duas cruzes. Quantos testemunhos e quanta criatividade no uso da medalha das duas cruzes. Não é amuleto, hein? De jeito nenhum. Não vamos usar os objetos sagrados como forma de superstição. Não. Mas nós experimentamos, a partir desses instrumentos, desses sacramentais, a força da salvação que vem da cruz de Cristo. Através da palavra de Deus, que está inscrita na medalha, e também através da oração de exorcismo. Então, são duas poderosas orações que nós carregamos sobre nós. Nós nos revestimos da oração. Está aí o Márcio mostrando para nós, em latim, as iniciais da oração de exorcismo. Para quem está pela TV, virou. E aí tem a cruz de Cristo e a palavra de Deus. E eu já aprendi aqui, no Sorrindo para a Vida, que a palavra de Deus, toda ela, num versículo bíblico. Exato. Né, para a gente, uma comparação que nos ajuda a entender muito bem, nós católicos, quando nós vamos comungar, nós temos todo o cuidado para que não fique nem um pedacinho da hóstia consagrada na nossa mão, porque a gente sabe que ali está a presença de Jesus. Por completo, por inteiro. Por completo, por inteiro. Seu corpo, sangue, alma e divindade. Mas lá no altar, quando o padre parte o pão, ele não divide Jesus, ele reparte. Né? Jesus não está dilacerado, não está rasgado. Em cada uma daquelas partes está Jesus por inteiro. Na âmbula, cheia de hóstia, né? Uma pessoa não recebe o cabelo, a outra o olho. Né? Não, a pessoa recebe a presença viva de Jesus. E do mesmo jeito que a gente tem cuidado para que um fragmento não caia e se perca, porque ali está a presença do Senhor, nós precisamos entender que num fragmento da Sagrada Escritura, um versículo, está Jesus por inteiro. Está contido todo o poder da Palavra de Deus. Todo o poder da Palavra de Deus, porque a Palavra de Deus é Cristo, é Jesus. E da mesma maneira que nós temos o cuidado de que não se perca uma hóstia, porque ali está o Senhor, nós também temos que ter essa atenção com a palavra de Deus que nós escutamos em cada versículo que nós recebemos e saber que quando um versículo da palavra de Deus entra no nosso coração verdadeiramente, ele tem força para nos salvar, porque ali está a presença viva de Deus. Por isso que o que você disse é bem verdade. Neste versículo que está aqui nesta medalha, nós estamos verdadeiramente carregando toda a palavra de Deus. É uma confissão diante deste mundo e do mundo espiritual. Eu creio na palavra de Deus, ela é a minha proteção e é por ela que eu me guio. Amém, assim seja. Amém. Eu queria que você falasse um pouquinho do 30 Minutos, Márcio. Ah, tá.
Então, quer deixar para o final? Deixa para o final. Vamos para o final? É. Então tá, ótimo, vamos deixar esse povo com esse gostinho. Eu gosto de fazer um suspense. Quer saber dos 30 minutos? Esse livro maravilhoso para que o seu dia seja mudado. Isso tudo que nós falamos, aguenta aí, finalzinho do programa a gente fala. Vou repetir para quem ainda não pegou o versículo. Hoje nós vamos experimentar todo o poder da palavra de Deus. Na primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, versículo 31. Coríntios, 1 Coríntios 12, versículo 31. Ouviu isso que o Márcio diz? Num versículo está contido todo o poder da palavra de Deus. Se abrirmos o nosso coração, André Florencio, sapo, essa palavra tem poder de mudar a nossa vida. Hoje. Amém. Tomo posse disso já. Realmente, a palavra de Deus tem poder e eu preciso crer. É a fé que movimenta o nosso acreditar e a nossa vida. Por isso, que o nosso coração sedento de Deus se abra neste momento. Que a palavra de Deus possa entrar e fazer maravilhas. Prepare-se para uma mudança de vida que vai acontecer com você a partir de agora, viu? Prepare-se. Tenho sede de Deus, de com Ele ficar. E a saudade aperta, preciso buscar. Tenho sede de Deus, de com Ele ficar. E a saudade aperta, preciso buscar. Para adorar a Deus, glorificar a Deus, me entregar. Vou dar meu coração, sair da escuridão, vou caminhar na luz. Para adorar a Deus, glorificar a Deus, me abandonar. Saio da solidão, tomo a decisão, vou caminhar com Deus. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 12, versículo 31. Aspirai aos dons mais elevados e vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Aspirai aos dons mais elevados e vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. E qual caminho é esse? São Paulo começa logo em seguida ao que aqui na Bíblia, tradução da CNBB, recebe o título de Hino ao Amor-Caridade. Qual é o caminho incomparavelmente superior? É o amor. Aspirai aos dons mais elevados e vou mostrar-vos ainda um caminho incomparavelmente superior. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Mas esse versículo, Márcio, sim, importantíssimo. Porque aqui ele traz para nós uma revelação que, como a gente estava conversando aqui no nosso bate-papo, está entre aquelas coisas que a gente já dá por entendida, por suposta, por óbvia. A gente acha que sabe, porque acha que sabe, acaba que não sabe. Uma coisa que a gente muitas vezes pensa que sabe e por causa disso não aprende a fazer bem. Rezar. Rezar. A gente nasce envolvido na oração. O pai ensina a rezar, a mãe ensina a rezar. Antes da gente dormir, a oração ao Santo Anjo, o Pai Nosso, a Ave Maria. São o começo da nossa vida de oração. E são orações importantíssimas, que a gente precisa mesmo saber.
Mas como durante muitos anos, algumas pessoas foram treinadas para rezar antes de dormir o Pai Nosso, a Ave Maria, o Santo Anjo, parece que vai se incutindo no coração de alguns que a oração, a vida de oração se resume àquilo. Não é? E depois de viver um dia inteirinho, e às vezes, infelizmente, um dia inteirinho no erro, na malícia, no pecado e até mesmo no crime, a pessoa se deita, Pai Nosso, Ave Maria e o Santo Anjo do Senhor. Eu já vi algumas coisas que são inacreditáveis. Bandido rezar antes de fazer o assalto, que é para poder ser protegido, né? A pessoa pedir a proteção de Deus como se estivesse indo trabalhar quando vai fazer o mal a uma outra pessoa, correndo o risco, inclusive, de tirar a vida alheia. Isso, desculpe, não é oração. Deus não ouve esse tipo de coisa. Porque existe uma maldade por trás daquilo que a pessoa pretende fazer. Deus não é cúmplice dos nossos crimes. E às vezes a gente pensando que sabe rezar, a gente não entra na escola da oração. O Papa João Paulo II, ele dizia muito isso. Não é? A gente não pode dar por suposto que a gente já sabe rezar. E nós precisamos fazer da nossa família uma verdadeira escola de oração, porque isso a gente aprende todo dia, porque é um relacionamento íntimo com Deus. Está aí uma coisa que é óbvia, mas que às vezes a gente não pratica. Não é? É importante, importantíssimo a gente participar da Santa Missa. É a maior de todas as orações. É importante a gente rezar o Santo Terço. Mas como é gostoso, gente, nós nos colocarmos espontaneamente na presença do Senhor, orarmos, ouvirmos a Deus, rezar com a Sagrada Escritura. E muita gente não sabe fazer isso e também não sabe o que perde com isso. Agora São Paulo vem falar para nós de uma outra coisa que é óbvia, mas que muita gente não sabe. Presta atenção nessa palavra. São Paulo nunca declarou que o amor é a meta da vida cristã. Qual é a sua meta, a meta da sua vida, Márcio, de qualquer pessoa que crê em Jesus Cristo? A meta é o amor? São Paulo nunca disse isso. Nunca relatou que o amor é o objetivo da nossa existência. Ah, a pessoa existe para amar. Não, nunca disse isso. Pelo contrário, São Paulo afirma que o amor é um caminho, que o amor é um processo. Aspirai aos dons mais elevados. E aqui, ele, se você ler antes, ele falou do quê? Falou da oração em línguas, do dom das línguas, do dom da profecia, falou dos dons de revelação, dom de ciência, dom de sabedoria, dom de discernimento dos espíritos, falou do dom de orar por milagres, do dom de orar por cura física, de pessoas que estavam ali enfermas, às vezes à beira da morte. Falou da fé carismática e depois de falar de todos esses dons que nós consideramos assim extraordinários, poderosíssimos, vem ele e diz assim: vocês ouviram tudo isso, mas agora vamos para algo maior. Aspirai aos dons mais elevados e vou mostrar para vocês um caminho incomparavelmente superior. O amor, gente, é um caminho, é um processo. E olha que interessante, nós não nascemos felizes, mas nós nascemos para ser felizes. Quando um bebezinho sai da sua mãe, ele não é feliz e nem infeliz. Ele nasceu. A infelicidade e a felicidade, elas são construídas no decorrer da vida. Esta felicidade que eu e você queremos, que nós tanto desejamos e que tão bem faz para nós, ela vai sendo construída em diferentes graus. E nós devemos saber que o primeiro grau que nós precisamos percorrer, o primeiro degrau que nós precisamos subir para a gente ser feliz, é amar a nós mesmos. A gente precisa aprender a se amar. Ah, Márcio, mas será? Sim, tanto que está
no primeiro mandamento, amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Então veja, nós não devemos nos amar como nós amamos o nosso próximo. Nós devemos amar o nosso próximo como nós já nos amamos. E por que que Deus nos pede que nós amemos o nosso próximo como nós nos amamos? Porque ou nós não vamos amar se a gente fizer diferente, ou nós não vamos ter condições de amar ainda que a gente queira, porque ninguém dá o que não tem. Eu só sou capaz de amar uma pessoa na medida em que eu consigo amar a mim mesmo. Então, é um caminho o amor. E o primeiro passo deste caminho é eu aprender a me amar. Por que isso? Porque o Senhor nos pede para nós amarmos o nosso próximo. E nós somos o próximo mais próximo que nós devemos amar. Porque quando todo mundo vai embora, com quem que você fica? Com você mesmo. Você é a sua companhia de todas as horas. Eu lembro de uma discussão que o padre teve com uma senhora na sacristia, e ele deu uma resposta assim, até truculenta e triste, mas verdadeira. A senhora bateu boca com ele, virou para ele e disse assim: padre, o senhor é muito chato. Eu não aguento o senhor. Aí eu pensei, agora é que vai vir a bordoada feia mesmo, né? Aí ele vira para ela e diz assim: é? E você que quando termina aqui vai embora para casa? E eu, que quando vou para casa me encontro a mim mesmo? Ele mesmo sabia que ele era chato, que ele era difícil de conviver. Ainda disse para ela: você pelo menos fica um pouquinho, eu não, eu tenho que ficar comigo 24 horas por dia. Às vezes é assim, às vezes a gente não é feliz porque nós somos uma má companhia para nós mesmos. Gente, tem gente que se atormenta o dia inteiro, a pessoa não se dá paz, não se dá sossego. Ela procura o que sofrer. Ela se preocupa o dia inteiro. Está sempre se atormentando com ideias ruins, com sentimentos negativos. Ela não se dá descanso. Ela dorme muito tarde, sabendo que tem que acordar cedo. Ela come o que não deve. Ela não faz um exercício. Ela não se prepara, não estuda, não lê, não aumenta o conhecimento que tem. Não se torna uma pessoa mais agradável, melhor. O que ela está fazendo? Ela está se destruindo, ela está se prejudicando, ela está se diminuindo, ela está abafando o potencial que ela tem. Está sendo uma péssima companhia para si mesma. Não é da gente se surpreender que ela se sinta infeliz. Amar a nós mesmos se resume em nos fazer felizes. Às vezes a gente fica querendo que a outra pessoa nos faça feliz. Mas hoje eu quero fazer, não está no puxando conversa, mas eu quero fazer essa pergunta para todos, viu? Você se dedica a se fazer feliz? De verdade. Eu não estou dizendo da gente se dedicar a cumprir nossos caprichos, porque todos nós temos os nossos caprichos, as nossas manhas. E quem se ama não fica alimentando o próprio capricho. Quero saber se você faz o bem a você mesmo ao ponto de gerar felicidade dentro do seu coração. Você se faz feliz? Porque somente quando você ama a si mesmo, você pode amar os demais. Uma esposa nunca vai conseguir amar o marido dela se ela não se ama, se ela não se aceita, se ela não se gosta. Um marido nunca vai conseguir amar de verdade a sua mulher se ele não tem amor próprio. Às vezes você olha para aquele homem e você tem pena dele. Porque ele não sabe quem ele é, ele não sabe o potencial que ele tem. Ele não se cuida. Você olha, o amor da pessoa é muito pequenininho. Eu não vou dizer que a pessoa não se ama, mas o amor próprio é muito ralinho. Então ele muitas vezes se faz de capacho, deixa os outros fazê-lo de capacho. Isso tem consequência, gente. Porque quem não consegue se amar, também não consegue amar o outro. Aí não consegue nem amar os filhos direito. Só é capaz de amar a outra pessoa quem é capaz de amar a si mesmo. Porque se você está bem com você mesmo,
você é capaz de estar bem com os outros. Pode prestar atenção, uma pessoa que está em paz, ela deixa os outros em paz. Uma pessoa infernizada, ela espalha o inferno por onde ela passa. Então vai aqui uma dica de ouro para você. Não infernize o seu marido. Não infernize a sua mulher. E não infernize seus filhos. Não infernize seus pais. Porque uma pessoa infernizada, ela espalha o inferno por onde ela vai. Se você infernizar o seu marido, você vai jogar esse lixo todo dentro da sua casa. Vocês moram juntos, você vai povoar a sua casa de inferno. Deixa a pessoa em paz. Mas para você conseguir deixar o outro em paz, você precisa ter paz interior. Não é? A Valdênia tinha convidado para poder até apontar esse livrinho no final, mas eu faço isso agora. Tem gente que não tem paz porque não consegue buscar a paz diante de Deus. Nós não podemos, gente, dar paz verdadeira, latente, substanciosa a nós mesmos sem um relacionamento profundo com Deus. Se você não estreitar os seus laços com Deus, você vai ter sossego, mas você não vai ter paz. Você vai ter períodos de tranquilidade, mas paz é dom de Deus. Paz é fruto do Espírito Santo. Experimenta aplicar a proposta desse livrinho. 30 minutos para mudar o seu dia. Se você já tem o livrinho, retoma. Faz o que está ali. Vá se treinando, porque às vezes a gente começa, a gente se dedica, depois se distrai, se perde, para com aquela dinâmica, né, que fazia tanto bem para a gente. Se coloca na presença de Deus, sabe? Se disciplina para isso. E você vai perceber que às vezes uns minutinhos, uns 30 minutinhos, às vezes até um pouquinho menos, é capaz de realizar na vida da gente um verdadeiro milagre. Dá paz pra gente. E quem tem paz, dá paz pros outros. Só sabe se relacionar com alguém, só sabe se relacionar bem com o outro, quem consegue estar bem sozinho. Se a pessoa ela não consegue ficar bem sozinha, se a solidão é um mal para ela, se ela não é capaz de administrar a própria solidão, se ela ficando sozinha, ela começa a pensar em se matar, ela entra em crise depressiva, ela começa a chorar. Se ela não consegue cuidar da própria solidão, ela nunca vai ter condições de se relacionar bem com a outra pessoa. Porque quando eu fico sozinho, que eu posso pensar melhor, que eu posso conversar comigo mesmo. Quando a gente fica sozinho por opção, a gente não está se isolando. Não é solidão. É se fazer companhia. Tem horas que a gente precisa sair do meio da multidão para ficar acompanhado. Ficar acompanhado de quem? Da gente mesmo. Colocar a vida em ordem, colocar os sentimentos em ordem. Então é que a gente tem que dar um basta, dizer assim, por favor, espera um pouquinho, dá um tempo para mim. Dá um tempo para mim, para quê? Para que você quer tempo? Para eu conversar comigo mesmo. Para eu me colocar na presença de Deus. É tão gostoso, sabe, a gente tirar uns minutinhos para nós. Não sei se você tem esse hábito de fazer isso. Você fazer uma caminhada devagarinho num dia de sol, numa manhã de sol, é gostoso demais. Um dia quente, se sentar ali sozinho embaixo de uma árvore, às vezes puxar o seu terço, rezar, conversar com você mesmo e com Deus. Gente, é voltar ao paraíso. É voltar ao que Adão e Eva faziam, diz a palavra de Deus ao final da tarde. Caminhar na presença de Deus. Estar na presença de Deus. E ali com Deus eu vou aprendendo quem eu sou, eu vou me descobrindo, eu vou aprendendo a me valorizar. Porque é preciso que você se valorize para você aprender a valorizar o outro. Você já percebeu que é assim? Que a gente precisa aprender a se querer para a gente querer
a outra pessoa, respeitar-se para respeitar. Pega aqui um exemplo de trabalho. Aquela pessoa que não tem limite, ela entra no trabalho quase de madrugada. Ela sai do trabalho por último de todos. A gente entende isso como um valor, mas tudo tem limite. Quando passa do limite, deixa de ser um valor e passa a ser um vício. A pessoa entra no trabalho 5 horas da manhã, sai do trabalho 11 horas da noite. Trabalha, não respeita intervalo, não tira tempo para nada. Por quê? Porque quer crescer financeiramente, porque quer crescer empresarialmente. E às vezes compromete até a saúde por isso. Em suma, ela não se respeita. Você já prestou atenção como esse tipo de pessoa tem dificuldade de respeitar o outro? Como ela não põe limite para ela mesma, ela acha que ninguém tem que ter limite. Ela acha que todo mundo tem que sacrificar a hora do almoço, que as pessoas não podem tirar intervalo, que as pessoas têm que chegar antes do horário, têm que sair depois do horário. E não quer nem sequer pensa em remunerar a pessoa. Eu faço, por que vocês não vão fazer? Eu que sou o chefe faço, por que vocês não vão fazer? A pessoa não se respeita, então não sabe respeitar os outros. Mais tarde a vida vai cobrar dela um preço altíssimo. Porque trabalhar é bom, digno e necessário. Quem tem dinheiro precisa trabalhar. Ah, eu tenho dinheiro, não preciso trabalhar. Precisa, meu amigo. A gente não trabalha por causa do dinheiro, o dinheiro é consequência. A gente trabalha porque o trabalho é a maneira como a gente tem de materializar o amor que está dentro de nós. É por meio do nosso trabalho que a gente muda o mundo. Então quem diz eu não preciso trabalhar, não sabe de nada da vida, não aprendeu nada na vida. Acha que trabalho é obrigação, é dever, é peso. Trabalho é libertação, trabalho é uma alegria. É coisa boa você poder servir uma pessoa, você poder ajudar alguém. Mas tem que respeitar o limite. Nós não fomos feitos só para trabalhar. Nós fomos feitos para amar. E o trabalho é uma das maneiras pelas quais a gente ama. Então, para respeitar os outros, eu preciso me respeitar. Eu preciso me aceitar para aceitar a outra pessoa. Às vezes você vê a pessoa ser racista contra a própria raça dela. Ela não quer ser oriental, mas se nascer oriental, você é amarelinho, o que vai fazer? Não é o outro, ah, eu não gosto, sou muito branco. Não é? Na escola as pessoas, e tem, viu? Aí eu não gosto da minha cor e a pessoa vai e se sacrifica no sol e se queima, às vezes se machuca, envelhece antes do tempo porque não aceita ser tão branco. Outro não aceita ser negro. E o interessante é que se você se aproxima, você percebe que a pessoa tem uma grande dificuldade de aceitar a própria família. Por quê? Porque ela não se aceita. Então, quando não se aceita, começa a se perguntar, por que eu nasci nessa família? Se Deus me amasse, tinha me colocado numa outra família. Se Ele tivesse posto numa outra família, não era você, era outra pessoa. Para ser você, tinha que nascer daquele pai. Tinha que nascer daquela mãe. Tinha que nascer naquele momento. Você já parou para imaginar que o seu pai e a sua mãe tivessem se conhecido num outro momento? Tinha vindo outro filho e não você? É bom a gente pensar nisso, porque a gente para de julgar, a gente para de condenar, a gente para de ser infeliz, porque aquele momento, talvez aquele momento truncado, aquele momento errado, o pai e a mãe passaram, se precipitaram, passaram por cima dos tempos, queimaram etapas, mas graças a isso você nasceu, meu querido. Se fosse de outra forma, não seria você. É aceitar-se, para poder aceitar a própria família, as pessoas que estão à nossa volta. Por que a gente precisa se aceitar, se respeitar, se querer, se amar para fazer isso pelos outros? Porque ninguém dá o que não tem. Um pai sofre quando não sabe amar o seu filho, quando não consegue amar, sofre.
Alguns dizem assim: meu pai nunca me pegou no colo, meu pai nunca me abraçou, meu pai nunca me deu um abraço, me deu um beijo, meu pai nunca falou que me ama. E talvez a resposta esteja bem aqui: ninguém dá o que não tem. Nunca, ele nunca recebeu do pai isso que você gostaria de receber dele. Talvez você receba mais do seu pai, que você acha que não te dá nada, do que ele recebeu do dele. Teve gente que nem pai teve. Nunca conheceu o pai. Então não sabe como fazer. Não sabe como criar um filho. Não sabe como educar. Olha, você que é pai, vou fazer uma observação importante aqui para você. Quando você, por qualquer motivo, pensa em ir embora da sua casa, pensa em deixar a sua mulher, e por causa disso você abandona os seus filhos, você está tirando deles a escola que vai ensiná-los a ser pai. Sua filha não vai ter como conhecer de verdade um homem, porque o homem que ela deveria conhecer, ser uma referência para os relacionamentos dela mais tarde, foi embora. Ou, estando em casa, é como se não estivesse, ausente, não participa, não ama, não dá carinho, não dá atenção. Ou faz o contrário, né? Soma inúmeras provas de desamor pelo adultério, pela violência fruto do alcoolismo. Quando você vai embora da sua casa e deixa o seu filhinho para trás, você está tirando dele a experiência de um amor profundo e fecundo entre um pai e um filho. Isso vai se refletir sobre a vida do seu neto. Então a gente precisa entender: ninguém dá aquilo que não tem. Para a gente dar, a gente precisa receber. Nenhum relacionamento e nenhuma pessoa vai dar a você paz. Aquela paz que você mesmo não tenha criado dentro do seu coração, que você mesmo não tenha se proporcionado. Nenhuma pessoa e nenhum relacionamento vai proporcionar a você a felicidade que você não tenha construído. Aí eu casei para ver se a minha vida melhora, se os meus relacionamentos melhoram, se eu me torno uma pessoa mais amada. Meu querido, casamento não é para isso. Você está usando um instrumento errado. Você só conseguirá ser feliz com outra pessoa quando você for capaz de dizer para essa mesma pessoa: eu já sou feliz, por isso eu não dependo de você para ser feliz. Que coisa terrível, é quase uma praga você virar para uma mulher ou a mulher virar para o marido e dizer assim: agora, a partir de hoje que nós nos casamos, a minha felicidade depende de você. Isso é uma praga, isso não é uma declaração de amor não, isso é um peso. Eu acho que alguns, ao ouvirem isso, se pudesse voltar o filme da vida, não casava. Porque é um peso grande demais para você colocar no ombro da outra pessoa. Você só vai ser feliz o dia em que você puder dizer à pessoa: eu estou bem sem você. O dia que você puder dizer para alguém assim: eu estou bem sem você, então você está pronto para viver com ela. Aí você está chique para poder entrar numa vida a dois, num relacionamento. E aqui eu digo para vocês: pode ser o casamento, pode ser a amizade, até um relacionamento pai-filho. Um casal feliz, gente, é aquele que os dois se unem para compartilhar a felicidade que já tem, sem tentar ficar manipulando o outro. Isso é um casamento feliz, porque de duas pessoas infelizes não pode brotar a felicidade de nenhuma delas. Então você pega um infeliz, junta com outro infeliz, para ver, né, se resulta um casamento feliz. Não é matemática, negativo com negativo dá positivo, não dá, irmão. Não é, não dá, na multiplicação, né? Porque na soma continua negativo. É soma nesse caso, não é multiplicação. Você pega negativo, junta com negativo, fica mais negativo ainda. Você pega um negativista, junta com um pessimista, avisa o endereço que é pra gente passar na outra rua, porque não dá pra estar ali. Não é? Pra amar, é preciso se amar. Você precisa se amar. Ou seja, quando a gente diz se amar, é você ter independência,
É você ter amor próprio, autoestima, carinho por você mesmo e ter liberdade responsável. Estou dentro de um relacionamento, mas eu tenho liberdade. Não para fazer loucura, não para poder romper o trato de amor que eu fiz, a palavra que eu empenhei, mas para eu ser capaz de viver. Sem ficar na dependência do outro. O outro não é droga para eu ser dependente dele. Não é? É essencial que o seu companheiro, que a sua companheira, não seja o seu dependente. Que ele seja, que ela seja responsável pela própria felicidade. Então, a gente querer que a outra pessoa nos faça felizes e supere todas as nossas expectativas, isso é uma ilusão. Isso vai levar a gente à tristeza. Vai levar, ou já levou, a gente para o buraco emocional. Sabe, querer, e o contrário também, você querer ser a felicidade do outro é você chamar a pessoa de incompetente, é negar que aquela pessoa seja capaz de ser feliz. Aqui vai para nós um grande bem, o grande bem de você não depender do outro para você ser feliz é que essa pessoa também nunca vai poder te fazer infeliz, você não depende dela para isso. Então, comece a se amar, ou seja, comece a se fazer feliz. Pois se nós não o fizermos, se nós não tratarmos da nossa felicidade, ninguém vai poder fazer isso no nosso lugar. Não é? O amor, ele não é um estacionamento. Tem gente que pensa assim, ah, eu vou me envolver de amor, eu vou parar aqui no amor. O amor não é um ponto de chegada, gente. E não é um estacionamento. O amor é uma estrada que vira para nós e diz, vem, anda, vamos caminhar. E o primeiro passo neste caminho é nós nos amarmos a nós mesmos, que, aliás, não é egoísmo, porque o egoísta não se ama. Egoísmo não é amor. Se você acha que egoísmo é amor próprio, não é. Tanto que o egoísta não se sente amado, por isso que ele é egoísta. Toda felicidade que não nasce, nem floresce primeiramente dentro de nós, ela vai ser sempre uma felicidade passageira, transitória, superficial. Aí você vai dizer assim, eu estava tão feliz hoje de manhã. Aí veio isso e estragou tudo. Ai, ontem foi um dia tão bom, eu estava tão feliz. Mas hoje, a felicidade que Deus quer dar a você, ela não depende do tempo. Amanheceu nublado, eu estou feliz. O sol está rasgando o céu, eu estou feliz. Apareceu um problema, eu estou feliz. Hoje não tem problema, estou feliz. Que a felicidade, a nossa felicidade, ela não pode depender das circunstâncias. Então, nesse dia, eu quero me amar como Jesus se amava. Olhe para Jesus, como ele se tratava, como ele vivia. Eu quero me amar como Jesus se amava. Eu quero me respeitar e me valorizar como Jesus se respeitava e se valorizava. Amar-me é eu ser responsável pela minha felicidade. É isso daí, isso que eu tenho que ter claro para mim. Porque sendo feliz, é que eu posso ajudar outras pessoas para que elas também sejam felizes por elas mesmas. Eu sou feliz, eu ajudo os meus filhos a serem felizes. Eu não sou feliz no lugar deles. Nem posso fazê-los felizes. Mas eu posso ajudá-los para que eles construam o próprio caminho de felicidade. E é isso que eu estou fazendo. Então, a felicidade de um e de outro não depende de mim, não depende da mãe deles. Um mora conosco, está feliz. O outro já foi embora, está feliz. Porque a felicidade está sendo construída. Agora, se o outro não tem poder, essa notícia é maravilhosa para você. Se o outro não tem poder de me fazer feliz, então, mais que nunca, eu preciso entender que ele também não tem o poder de me fazer infeliz, a não ser que eu dê esse poder para ele. Ninguém pode fazer você infeliz a não ser que você deixe. Vamos entrar nesse caminho? Olha o que a palavra de Deus está nos convidando hoje a fazer. A nos amarmos e entrarmos nesse processo como o único capaz de produzir verdadeira felicidade na vida da gente. Aspire as coisas de Deus, aspire os dons espirituais, mas
Nós precisamos compreender que existe um caminho incomparavelmente superior. Que caminho é esse? O amor que começa com a gente se amando, se aceitando, se respeitando, se querendo. E Deus quer nos dar isso hoje, a cada um de nós, se nós assim o desejarmos. Amém. Eu quero, eu desejo. Você quer? Eu quero. Essa palavra me veio diferente assim, sabe? Quando eu li aqui na tradução da Ave Maria, aspirai aos dons superiores, é assim que está aqui na Ave Maria, me veio de aspirar valores superiores. Porque quando você ia falando, eu ia pensando assim, o que, que me impede de me amar? E aí eu fui vendo assim, às vezes é porque eu não me valorizo, mas então quais são os meus valores? E aí foi ressoando dentro de mim dessa forma, aspirar valores superiores, porque às vezes a gente valoriza as coisas erradas. E aí eu fui até marcando aqui, o que será que a gente não valoriza demais a opinião dos outros? Será que a gente não valoriza demais, às vezes, uma vaidade que a gente não consegue manter, uma vaidade que às vezes nos afasta dos outros, que nos distancia dos outros? Não, uma vaidade vazia mesmo. Orgulho. Um orgulho. Quais são as coisas que eu tenho valorizado e hoje a palavra de Deus me aponta esse outro caminho? Que é esse caminho do amor. Aspirar valores superiores. Um convite a uma inversão de valores mesmo, sabe? Eu fui colocando aqui. Às vezes a gente valoriza muito barulho, né? Tá tão na moda, som alto, carro alto. Será que não é um convite a valorizar mais o silêncio? Às vezes a gente valoriza demais a exposição e às vezes essa exposição acaba nos ferindo. Será que não é para valorizar, eu fazendo essa meditação para mim, tá? Um pouco mais uma vida reservada. Deus me convida hoje porque os valores são dons, são presentes para a nossa vida. E a gente vive numa grande inversão de valores, na verdade, né? Então eu fui colocando isso. À medida que o Márcio foi dizendo, valorizar um estudo, valorizar uma boa leitura, valorizar mais o cuidado com a saúde, valorizar todas essas realidades que vai nos ajudando a nos amar mais. E aí você foi dizendo, e eu fui colocando aqui, a gente precisa romper com as neuras. Às vezes a gente é neurótico demais porque a gente fica dando valor a uma coisa que não tem nem fundamento, não tem razão de ser. Você ia dizer, vai ajudar em nada a vida da gente. Vai ajudar em nada a vida da gente. Romper com o contraponto. Já viu aquela pessoa amarga que só fica no contraponto? Você fala uma coisa, ela tem outra para revidar, para rebater, está ali só no contra, né? A turma do só para contrariar, tem gente que tem prazer nisso. É um vício, às vezes a pessoa ela já está acostumada a sempre contrariar, trazer as contrariedades. Chama atenção só pelo negativo. Só pelo negativo. Será que a gente não está dando peso demais a essas realidades? Então, para mim, hoje, essa palavra me veio dessa forma, um convite de Deus a aspirar, a desejar as coisas superiores. A gente fica muito na margem. A gente fica numa vida muito rasa. A gente pode melhorar, nós podemos ser pessoas melhores. Às vezes a gente não sabe, porque a nossa conversa também é muito boba, muito vazia. As brincadeiras, é a mesma piada. Sabe? Então vamos buscar coisas melhores para a nossa vida, mas as coisas corretas, André. Os verdadeiros valores. E vamos fazer isso porque eu preciso dar o devido valor a mim mesmo e à felicidade que eu quero para mim. Deposito nos outros a autoridade para determinar se eu vou ser feliz ou não. É. Os outros têm mais poder do que eu. Né? E, só que isso é um grande desafio. Quanto o Márcio estava falando, eu fui me olhando, fui me vendo, fui passando pela minha família. Eu já passei pela fase de eu olhar para mim mesmo e falar, nossa, mas eu poderia ser assim, assado. Eu poderia fazer isso, aquilo diferente. Quando eu era mais novo, eu pensava, nossa, por que que eu nasci aqui no Brasil e não nasci em outro país? Quando eu era criança, eu pensava, por que eu nasci aqui no Brasil e não nasci em outro país? Né? Mas realmente, se fosse outro país, outra pessoa, outros pais, não seria eu. E quando Deus pensou em mim, Ele pensou em mim, pessoalmente. Costumo dizer quando eu estou com as pessoas, que fala assim, Deus me ama. E aí a gente tem sempre o senso do coletivo, né? Ah, Deus nos ama. Deus... Não, Deus me ama porque é pessoal. Né?
tem o coletivo, claro, Deus amou toda a humanidade, sim, mas pessoalmente Ele me ama e Ele me fez para ser feliz. Só que para quem eu estou dando a autoridade da minha felicidade? Né? Em que mãos que eu estou deixando? A quem eu estou dando o poder de me fazer feliz ou de me fazer triste? Até mesmo a minha esposa, né? As pessoas que trabalham comigo. Então, parte muito mais de mim, está aqui dentro. E precisa sair de dentro para fora, para que eu seja uma pessoa agradável também, né? Não seja igual o padre. Para que eu me suporte. Mas é isso. Só que existe uma graça que nós precisamos pedir ao Espírito Santo. Porque se for simplesmente com as nossas forças, nós não conseguimos. Porque, olha, está aqui no versículo 31... Aspirais os dons mais elevados. E esses dons mais elevados nós só conseguimos por graça de Deus. Não é uma luta nossa. É graça de Deus. Nós vamos pedir esta graça ao Senhor de conseguir ir aos dons mais elevados. Conseguir nos amar. Eu me amar, você se amar, o Márcio, a Valdênia e assim por diante. Então, que o Espírito Santo nos dê essa graça agora. Conquistarmos os dons mais elevados. Nós, simplesmente pela vontade, pela fé. Deus com a graça que vai nos dando dia após dia. Cantemos juntos. Espírito Santo de Deus, inunda meu ser, inunda meu ser. Quero sentir o amor do meu Senhor, do meu Senhor. Espírito Santo de Deus, inunda meu ser, inunda meu ser. Quero sentir o amor do meu Senhor, do meu Senhor, para poder perdoar o meu irmão, abrir meu coração e viver o amor, para sentir a paz interior. Sobre o mal ser vencedor, alegrar-me em ti, Santo, inunda meu ser, ah, inunda meu ser. Nós precisamos, inunda meu ser, ah, inunda meu ser, Senhor, inunda meu ser, ah, inunda meu ser. Inunda meu ser, ah, inunda meu ser. Eu quero pedir ao Espírito Santo nesta manhã que possa nos dar a graça de adentrarmos neste caminho do amor, que vai fazer com que nós possamos caminhar cada dia mais a esses dons mais elevados. E assim, temos uma vida mais conformada à vida de Jesus. Vem Espírito Santo moldando em nós o homem perfeito. É Jesus, nós te pedimos essa graça, Espírito Santo, neste momento. Vem sobre nós, Espírito Santo. Sobre nós. Orialari alaxandori alabanduri alacandari. Santo de Deus. Inunda o meu ser, vá dizendo isso. Inunda meu ser. Inunda o meu ser, inunda a minha alma. Inunda, Espírito Santo. Espírito Santo é o amor do Pai e do Filho que é derramado sobre nós. E que este amor venha retirando todo o complexo, todo o complexo de inferioridade que possa haver no meu e no seu coração. Todos os ministros, tudo aquilo que nos coloca para baixo, como pessoas derrotadas, tudo que nos leva a sentimentos, a reações de uma profunda infelicidade, com ou sem motivo real,
que o Espírito Santo de Deus, Ele que prescruta, que sonda o mais profundo do nosso ser, da nossa alma, que Ele possa vir desentulhando do nosso coração toda essa somatória de sentimentos de rejeição, de inferioridade, pessoas que são cabisbaixas, pessoas tristes, pessoas que já não acreditam mais no seu potencial, na sua capacidade. Que o próprio Espírito Santo agora venha elevando a nossa autoestima. Mas que o próprio Espírito Santo coloque no nosso coração esse profundo desejo de aspirar, de buscar os dons superiores, os dons elevados, os verdadeiros valores. Que o Espírito Santo retire o nosso olhar das coisas que são fúteis, que são vazias, que são incertas, que são para tirar a nossa atenção, que não cooperam com a nossa felicidade, com o nosso crescimento. O Espírito Santo agora quer realizar em nós uma obra de junção. A imagem que me vem é essa, como um vaso todo quebrado e as pessoas se dizendo assim: eu me sinto em cacos, eu me sinto toda quebrada. O Espírito Santo de Deus, Ele quer nos juntar, nos unir. Fazer de nós pessoas íntegras e inteiras. O Espírito Santo de Deus, Ele devolve a nossa dignidade, mas Ele nos dá a noção. O Espírito Santo de Deus age na nossa consciência, mostrando a nossa dignidade de filhos de Deus, de homem de Deus, de mulher de Deus. Aspirai aos dons superiores. É o que Deus espera de nós hoje. Ele nos aponta um caminho de felicidade. Aspirai aos dons superiores. Uma vida mais elevada. Que o Senhor nos dê essa graça de sairmos do raso, essa graça neste momento, mas para uma vida mais elevada, uma vida na presença de Deus. E nós glorificamos ao Senhor. Obrigado, Jesus. Em primeiro lugar, eu glorifico por esta consciência nova. Bendito seja Jesus. Somos filhos amados e podemos nos amar como somos. Bendito sejais. Bendito sejais. Muito obrigado, Jesus. E nós nos... ainda nos colocando na presença de Deus, da qual nós não queremos sair, apresentamos cada uma das intenções, você que rezou conosco agora. Apresentando o seu sagrado, aquilo que para você é precioso. Apresentando as suas lutas interiores, porque a palavra de Deus nos falou de lutas pessoais, interiores. Você consigo mesmo. E às vezes a gente não alcança sozinho. Por isso nós invocamos o Espírito Santo. Nessa oração do Pai Nosso, eu quero colocar você. Tantas pessoas com problemas psíquicos, psicológicos, mas também todos os enfrentamentos da sua vida. Deus está conosco. E o Espírito Santo agora, ainda mais, está no nosso ser. Rezemos com confiança. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Bendito seja Deus. Me vem agora, sabe um refrão de uma música, aquela que diz: você tem valor? Eu quero dizer isso para você, olhando nos seus olhos. Você tem valor. Ame-se, porque o Espírito Santo está em você. Nós clamamos, inunda meu ser, então tenha essa confiança. Seu valor está nisso, em ser obra das mãos de Deus. André vai te premiar agora. Vai, André. Vamos fazer, ah, né? Vamos, então tá bom. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Chega de ficar sofrendo angústia e dor por esse complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar
do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemidos inexprimíveis, inexprimíveis. Aí você pode então perceber que há algo importante em você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Mais uma vez, você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Amém. Obrigada, amém. André. Nossa, você deve ter puxado o HD. Mas tudo para dizer que Deus nos ama e esse é o nosso valor. Esse é o nosso valor e isso que dá sentido à nossa vida. Muitos testemunhos para nós, né, Sandra? Graças a Deus, muitos. Manda um abraço primeiro para Isabela Maciel da Silva e dizer que a gente rezou por você aqui, viu, pela sua saúde. O pessoal que participou no Face, o José Alexandre Barbosa e a Silvânia. E olha, aqui no e-mail, a Maria Vânia Amano, ela diz: ah, se eu tivesse ouvido isso quando era mais nova. Márcio, passei por tudo que você falou, dos momentos de dureza, de infernizar marido, de não acertar minha própria origem. Hoje percebo o quanto a busca de Deus vai nos moldando sutilmente. E esse testemunho me mostra que o tanto que caminhar com Jesus faz a diferença. É bacana aqui nas mídias que a gente vai vendo quanto que uma mesma palavra, quanto que as pessoas elas vão exatamente tendo a medida que elas precisam, cada uma, né? Alcança, a mesma palavra alcança de modo diferente a muitos. A muitos, e de forma daquilo que exatamente era necessidade. A Cléia Soares, acompanha vocês todos os dias do meu trabalho com fone de ouvido. Sou sócia e não consigo contar o quanto Deus transformou a minha vida. Ela fala que ela tinha aqui um complexo de altura, quer dizer, que ela é baixinha, ela tem 1,53m de altura. Que o seu marido foi embora de casa quando eles fizeram 4 anos de casado. E ela achou que foi por causa da altura dela. Mas hoje vem o Márcio Mendes tocar na minha ferida. E mais, Deus, aquele que nos ama e cura. Estou impressionado como Deus usa esse homem de Deus, Márcio Mendes. É, então, já alcançou a cura aqui, com certeza, aqui desse complexo de inferioridade. Márcio, a Marta Mendes falando, ela é de Brasília. Estou agora me policiando. Eu estava desse jeito. Você disse, trabalhando, sem respeitar os intervalos, os meus e os dos outros. Isso estava me fazendo muito mal, mas graças a Deus pude visualizar isso e mudar. Hoje me sinto melhor comigo mesma já. Mandar um abraço também para Eunice, ela é de Praia Grande. Diga ao Márcio que ele é uma bênção na minha vida, um profeta de Deus, na de todos nós, viu? A Mirlaine também disse, aqui aí a gente entra agora um pouquinho também no desafio da Valdênia, né, dos produtos. Ela fala do livro Vencendo Aflições e Alcançando Milagres. Ela foi presenteada há 11 anos atrás pelo seu marido, pois ela se encontrava em síndrome de pânico e ela quer dizer para as pessoas, olha, isso tem cura, por mais que falem para você que não tem, tem sim. Ela chamou aqui de remedinhos, mas não no sentido pejorativo, claramente aqui. Ela fala exatamente dos livros, o tanto que ajuda nesse processo de cura. Foram muitos os testemunhos que já chegaram a nós por esse livro. Por esse livro, Vencendo Aflições, Alcançando Milagres. Eu recomendo muito. A página 23 deste livro tem uma oração que foi surpreendente para mim, os efeitos que aquela oração teve na vida das pessoas, de levantar-se da depressão, de superar a síndrome do pânico. Então, graças a Deus, mais uma vez o testemunho vem nessa direção. O livro Vencendo Aflições, Alcançando Milagres, ele não é um livro orientado para quem está mal, depressivo, não. É quem enfrenta dificuldades na vida e precisa vencê-las. É para todos nós. Mas os benefícios sobre aqueles que estavam mais prejudicados foram mais evidentes. Deus sabia o que estava colocando em você quando te deu a inspiração, né? Amém. O Beto também
Roberto Soares. Meu nome é Beto, moro na, em Opera, cidade de Araranguá, Santa Catarina. E diz que foi evangélico por um bom tempo, mas hoje, graças à Canção Nova e a esse programa também, ele está na Igreja Católica. Obrigado e um forte abraço para todos. Trazer aqui um último testemunho da Cristiana. Ela é de Fortaleza e ela está falando aqui que ela está desempregada há um ano, estava desesperada. Mas teve mais tranquilidade quando comprei e li o livro do Márcio Mendes, 30 minutos para mudar o seu dia. Comecei a reservar marcando no relógio 30 minutos e no início achei que não ia rolar. Mas hoje a minha intimidade com Deus é tão grande que os 30 minutos passam voando. Está agradecendo a Deus por tudo aquilo que a Canção Nova e o Márcio Mendes, na vida dela, proporcionar. É isso aí. Então fica aqui para você a dica. A Valdênia tinha pedido para poder falar para você. Esse livro, o que ele tem de pequenininho, ele tem de precioso. É um livro que cabe no bolso da sua calça. Cabe dentro da sua Bíblia. E cabe mais ainda dentro do seu coração. O que esse livrinho tem de prático, que nos arrasta à presença de Deus, é impressionante. O desafio que ele faz a você, ele te ajuda a cumprir. 30 minutinhos para mudar tudo, tudo, tudo que você está vivendo. Para mudar o dia de hoje, o dia de amanhã, depois, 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 e assim mudar a sua vida. De tal maneira que você não vai ter saudade do que era antes, tá certo? Então tá aí a dica para você, até do lado ali do Puxando Conversa, que hoje, não é, inesperadamente marcou tanta presença aqui no Sorrindo para a Vida. Ficou aí para você essas indicações. E quem não quer mudar a vida, né? Em 30 minutos, ai, coisa boa. Todos nós temos uma ou outra situação para a gente mudar o nosso dia. E mudando o dia, a gente vai também mudando os rumos da nossa vida. Rumos novos, rumos em Deus. Tudo isso você pode estar conferindo, adquirindo através do loja.cancionova.com. Loja.cancionova.com ou através do nosso telefone, o 12-3186-2600. 30 minutos para mudar o seu dia, ele faz parte. Parte do kit Viver na Presença de Deus. Falamos um pouquinho no início do nosso programa. Gostaria que você desse uma conferida nesse kit. E eu também gostaria de já ir recebendo os testemunhos de quem já adquiriu e já está fazendo esta experiência com esses materiais de evangelização. É a presença de Deus alcançando a sua vida, tá bom? Então, quem quiser pode adquirir o kit com desconto, né? Com desconto. Ou se a pessoa quiser, pode também adquirir qualquer um desses materiais de evangelização separados. Talvez você diga assim, olha, o kit para mim nesse momento não dá, porque são vários materiais de evangelização, talvez o orçamento um pouquinho mais apertado, mesmo com o desconto, não é? E você diga, mas esse livro aqui eu quero, aquele CD oracional eu quero. Pode adquirir separado. Mas dentro do conjunto da proposta Viver na Presença de Deus, você vai tê-lo com um desconto bem generoso. E aí eu queria lançar, falar, você disse a respeito do desconto, porque esta promoção, esse desconto, Márcio e Família Canção Nova, vai até o dia 15, até domingo. Já está acabando. Se você quer adquirir esse produto de evangelização com desconto, somente até o domingo, tá ok? Mas dá uma ligadinha ou dá uma acessada no site, eu acho que você vai gostar sim, tanto do desconto e ainda mais dos benefícios desse produto de evangelização na sua vida. Quem adquire esse material de evangelização, Valdênia, ajuda no projeto da Daime Almas? Diretamente no projeto da Daime Almas. Então, vou colocar aqui nas suas mãos o resultado. Obrigada. Da nossa campanha até agora. Nós alcançamos 44%, faltam 56%. Avançamos mais 3% de ontem para hoje. Esse mês, nós temos grande, grande, grande chance de chegarmos aos 100%. Minha gente querida, e eu queria convidar você a acreditar conosco neste 100% que Deus quer nos dar. Porque está nas nossas mãos, só depende de nós, verdadeiramente. Não é? A felicidade do outro não depende da gente, a nossa felicidade não depende do outro, mas tem coisas que estão nas nossas mãos. Alcançar este 100% está nas mãos de cada um de nós. Primeiro, pela nossa fidelidade.
Se Deus chamou você a ser um sócio evangelizador desta obra, seja fiel, você vai colher os frutos. Se você não é um sócio evangelizador, mas você é inegavelmente beneficiado pela Canção Nova, faz bem para você. Quanta coisa você já foi consolado, orientado, animado. Quanto bem já fez para a sua alma e está fazendo. Ajude a Canção Nova nesse mês de julho para nós alcançarmos os 100% do que precisamos arrecadar e fazer a manutenção, pagar as despesas que essa obra tem, Valdênia. É, que não é. São poucas, viu? Não são poucas. Valdênia, Márcio, acabou de chegar aqui o e-mail da Daniela Araújo, em cima disso que o Márcio está falando, eu acho legal a gente comentar isso aqui. Que dia 9 foi o dia do débito automático dela. Ela não tinha nem um real na conta. Aí ela pensou assim, se eu não tiver, o dia que eu não tiver, ela, antes ela tinha pensado, o dia que eu não tiver dinheiro na conta, será que ainda se assumiria o compromisso com Jesus? Então ela recebeu o valor de um cliente e ela pediu o Espírito Santo, quando eu estiver dando o banco, não deixa eu esquecer da Canção Nova. E ela já fez o depósito dela ali, assim que ela, depois não ter o dinheiro, entrou um dinheirinho, a primeira coisa que ela pensou foi na Canção Nova. É importante trazer isso aqui, porque é a luta do povo, né? Fidelidade. E a fidelidade é isso. Obrigado, Daniele. Nós contamos com você, tal qual o testemunho da Daniele. Eu vi ali a Luciene, né? Eu sempre dou uma olhada antes do programa nos e-mails que chegam. Já mandou para nós comprovante da transferência dela. Se não me engano, é a Luciene Lima. E ela já fez a transferência bancária, a transferência online. Então, eu chamo a atenção, inclusive, dessa forma de doação, porque ela pode ser feita hoje, que é um dia útil, ou como o Márcio gosta de dizer, um dia de movimentação bancária, não é? Porque todos os dias são úteis, né, Márcio? É, já pegou. Valdênia já me conhece já. Eu falei, pô, e o domingo e o sábado não é útil? Pra quem que não é? Eu não vou usar essa terminologia, não. Então, olha só, hoje é um dia de movimentação bancária, mas todos os dias são úteis. E são úteis para você fazer a transferência online. Então, dá para você fazer no sábado, dá para você fazer no domingo. Lembra que amanhã é sábado? Você pode ir também à Casa Lotérica, tem muitas farmácias, outros locais onde normalmente você faz aí o seu pagamento das contas. Você pode também fazer a contribuição da Canção Nova. Então, eu gostaria de convocar toda a família Canção Nova no dia de hoje a esta fidelidade. De ontem para hoje, a gente subiu menos do que a gente esperava. Não é? A gente queria subir pelo menos uns 5%. Pelo menos uns 5%, nós subimos só 3%. Então vamos dar esse up nesta sexta-feira e já alongar no final de semana para a gente ter boas notícias na segunda. Então a Canção Nova conta com você. Atenção sócio, atenção família, atenção você que ama esta obra e por ela experimenta a graça de Deus. Vamos colaborar para que nós sigamos em frente evangelizando. A gente conta com você. Tem muita gente que acompanha o Sorrindo para a Vida à noite, na reprise. Não é? Você que está acompanhando agora, faça o favor de avisar a quem você conhece que acompanha na reprise que hoje não vai ter, tá bom? A reprise. Então, o que vai fazer? Acompanha no celular, no YouTube, entra ali, não é? Já vai estar disponível. Já vai estar disponível, pode assistir através da internet inteirinho. Aproveito também para me despedir, porque nas próximas semanas, eu vou estar, nas próximas duas semanas, eu vou estar no meu período de descanso, para estar mais com a minha família, com os meus filhos. Né? Meu filho, como eu já disse, já não está morando conosco, então é bom a gente estar um pouquinho mais perto. Mas para eu sair, a Paula está chegando aí, viu, Val? Você não vai ficar sozinha. Paula Guimarães está chegando aí na segunda-feira, não é? Então, nos próximos 15 dias, aí nós vamos ficar um pouquinho com saudade um do outro. Eu vou ficar. Não muito, porque eu vou acompanhar o Sorrindo para a Vida de casa também, tá bom? Às 8 da manhã. Às 8 da manhã. Por favor. Tá. Nada do, senão não vai, é reprise. Não é na reprise. Não acompanha na reprise. Você entendeu que eu deixei claro, né? Eu quero mandar um abraço para a família de Costa Longa. Eles são da cidade de Cachoeira do Itapemirim. Já deixaram aqui para nós a contribuição. É assim, com a ajuda de cada uma das famílias, de cada uma das pessoas, a gente alcança 100%. Eu volto com o tempo de gritar 100%, tá bom? Volta no finalzinho do mês? Volto com o tempo. Então, aí eu volto para poder participar de 100%, combinado? Então, para isso a gente precisa ajudar para a gente chegar aos 100%. Então tá jóia, Márcio. Bom e merecido descanso. Valeu, querido. Deus abençoe. Muito obrigado. Val. Até a volta. Até. Sandro, bom fim de semana para você. A todos nós. Obrigada, André. Bom fim de semana. Sapo. Na segunda. Se Deus quiser. Vamos lá, família. Deus abençoe.
Você tem valor. O Espírito Santo se move em você. Você tem valor. O Espírito Santo se move em você. Você tem valor. O Espírito Santo se move em você. Você tem valor. O Espírito Santo se move em você. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.